pode soltar o ar. Pode soltar o corpo. Respira fundo. Solta o ar, pode ir deitando. Aí, muito bom. Excelente. Fecha os olhos. Vai respirando, vai relaxando, tá? Isso, solta o ombro ali pra mim. Muito bom. Perfeito. Excelente. Muito bom. Pode virar. Deixa sempre o ar sair de boca aberta, tá bom? Aí, respira fundo pra mim. Vai soltando os ombros. Solta mais o ar. Muito bem. 46. Respirou. Solta o ar, mais soltinho. Muito bem. Maravilha. Muito bem. Puxa o ar primeiro de novo. Isso. Vai soltando o ar, vai soltando os ombros, tá? Muito bom. Isso, solta bem. Levanta a cabeça um pouquinho pra mim. Solta o corpo da minha mão. Isso. Respira fundo. Solta o ar, solta o corpo. Maravilha. Excelente. Vai respirando normalmente. Mantém sua respiração sempre contínua. Muito bom. Perfeito, garoto. Excelente. Muito bom. Outro lado. Excelente. Bem, soltinho na minha mão. Muito bom. Excelente. Solta o peso, respira fundo. Isso. Solta bem o ombro. Mais molinho. Maravilha. Muito bom. Isso. Solta bem. Muito bom. Excelente. Assim se recebe, tá? Soltinho na minha mão. Muito bom. Sai. Respira. Vai soltando ar. Mais molinho no ombro. Excelente. Boa. Respira. Solta bem. Bem molinho, Anderson. E solta mais o peso na minha mão. Aí. Ótimo. Abaixa a perna. Isso. Mais soltinho na mão. Isso. Muito bom. Excelente. Show de bola. Pode fechar os olhos pra mim, tá? Vai relaxando, vai respirando. Soltando o ombro. Nossa Senhora! Muito bom. Excelente. Pro outro lado. Deixa o corpo cair todinho. Vou puxando e deixa ele vir, tá? Muito bom. Excelente. Barriga pra cima. Show de bola. Bem soltinho. Isso. Só pra minha mão. Muito bom. Tranquilo? Tranquilo. Doeu? Nada, nada. Nada, né? Nada. Moleza. Solta o peso na minha mão. Isso. Pode respirar fundo. Vai soltando os ombros lá pra mim. Muito bom. Isso. Muito bom. Excelente. Respirar fundo. Solta o ombro ali pra mim. Muito bom. Excelente. Respira normalmente, tá? Isso. Excelente. Muito bom. Cara dela vai cair. Segurando. Respirando. Maravilha. Show de bola. Vai pra cima. Muito bom. Normalmente, tá? Relaxa o ombro. Mais uma vez. Muito bom. Excelente. Relaxa bem pra mim. Pode soltar. Isso. Vai respirando normalmente, tá? Vai soltando, vai respirando pra mim. Muito bom. E aí, Di? Muito bom. Bom? Relaxou bem, foi super fluido o ajuste, muito bom. Deixa o corpo cair quando te mexer, tá? Muito bom. Caraca, Perfeito. hein? Excelente. Deixa eu te movimentar. Excelente.